Fala, gurizada, tudo certo? Por aqui tá tudo tranquilo. Hoje eu quero fazer um vídeo falando um pouco sobre moto, mas ele também é um vídeo sobre a vida. Então, se tu espera assistir um vídeo somente sobre moto aqui no meu canal, esse talvez não seja o vídeo pra ti. Mas, digamos que eu vou fazer uma analogia toda baseada em motos. Afinal, minha vida é quase voltada para isso. Mas antes a gente tem que falar dessa trincheira e das pessoas que não sabem dirigir aqui dentro. E também dessa água maldita que corre aqui, olha só. Meu Deus, velho, que nojo andar aqui dentro. Bom, gurizada, eu tô no momento que eu realizei o meu sonho motociclístico. Quando eu comprei essa moto aqui, quando eu comprei Street Triple, eu realizei meu sonho motociclístico. Tentando morrer para poder aproveitar. Nossa, o que que tá rolando ali? Uma pessoa sai correndo do carro, como é que é isso? Ah, não. Bom, eu realizei meu sonho motociclístico. Já comentei que eu sonhei com essa moto desde 2012, quando ela recebeu o facelift, a renovação no design dela, né, como falam. Acho que foi em 2012, enfim, quando tinha aqui no Brasil. E eu sonhava com ela desde aquela época. Em 2021 eu consegui comprar ela do jeito que eu queria, branca, AR, que tem umas coisinhas a mais, um freio melhor, a suspensão ajustável, exatamente como eu sonhava. E por muitas vezes na minha vida acontecia o seguinte: eu geralmente sonhava com algo que estava fora do meu alcance, eu batalhava pra caramba, me quebrava até conseguir realizar aquilo. Quando eu realizava, eu já partia pro próximo passo, próximo sonho. E aí eu ia atrás daquilo de novo, botava um sonho difícil, ia atrás daquilo e tentava realizar. E assim foi. Olha, na verdade, acho que quase tudo que eu conquistei foi mais ou menos assim. Era algo que eu não podia na época e eu ia atrás até conseguir. Esses tempos eu falei num vídeo também sobre... era um vídeo bem específico. E aí eu comentei sobre aquela pessoa que ia no ponto de encontro ver os negócios, que pesquisava na internet pra ver de perto, moto maior, pra ver de perto, falar com os donos, pra ver como é que era a realidade das coisas e tal. Bom, eu usei a terceira pessoa, não usei a primeira pessoa, mas aquilo ali é muito do que foi a minha realidade por muito tempo. Eu priorizei outras coisas que não fosse moto por um tempo na minha vida. Então, sobrava pouca grana para eu conseguir ir atrás desses sonhos de moto e tal, comprar as motos que eu queria, os equipamentos. Tanto que a GoPro também, levei quase 10 anos para conseguir comprar uma GoPro, desde que eu comecei a querer uma GoPro. Mas enfim. Bom, quando eu falei naquele vídeo, meio que eu tava falando um pouco sobre mim também. Que muito por eu não ter sido... quando eu comecei a ver que motociclista não era o que eu imaginava, era muito por isso. Eu me sentia aquela pessoa que não tinha moto só como meio de transporte, mas eu nunca ia ser visto como um motociclista de verdade, porque eu não tinha grana pra ter as coisas que outros motociclistas consideravam o suficiente para ser motociclista. Enfim. E, cara, quando eu comecei a conseguir realizar alguns sonhos, eu comecei a ver o seguinte: que é um ciclo, acho que necessário, mas ao mesmo tempo ele não é tão benéfico assim, sabe? Ele não...
É meio negativo. Tem um ponto negativo nesse ciclo de realizei um sonho, bora pro próximo, realizei um sonho, bora pro próximo. E eu comecei a ver que eu tinha que começar a curtir um pouco mais os meus sonhos realizados. E aos poucos eu fui aprendendo a conseguir curtir esses sonhos realizados, sabe? E, cara, vou dizer pra vocês, hoje, meus amigos que convivem mais próximo de mim, que inclusive deve estar me achando insuportável ultimamente, estão vendo o quanto eu tô conseguindo curtir essa moto aqui, que era um sonho que, cara, por muito tempo foi muito distante da minha realidade, pela minha realidade financeira, pelas minhas prioridades. Por muito tempo foi bem distante. E quando eu consegui realizar, eu não só realizei, como eu tô conseguindo aproveitar, eu tô conseguindo gostar, curtir. Eu tô fazendo várias alterações, eu pintei o pneu, eu mudei os espelhos, e eu fiz o escapamento com um link personalizado, zaz. E cara, cada detalhezinho que eu tô fazendo, eu tô conseguindo curtir, eu tô conseguindo aproveitar. E melhor do que isso, eu tô curtindo muito, eu tô achando muito foda fazer as coisas na moto, aproveitar a moto. E eu tô conseguindo curtir o meu sonho realizado. Porque eu sempre fui uma pessoa muito ambiciosa. Como eu falei, né? Eu sempre fui muito ambicioso e sempre fui atrás de sonhos que estavam difícil. Porque eu nunca fui de me contentar muito com pouca coisa ou... isso que eu tenho tá bom, vou parar por aqui. Cara, quem é assim, tá tudo certo, não tem problema. Mas eu nunca consegui ser assim. É bom, mas como eu falei, tem esse problema. Tô acabando não curtindo teus sonhos realizados. E agora, com 30 anos, eu consegui aprender a curtir os meus sonhos realizados. Claro, ainda tem muito a melhorar, mas cara, essa moto aqui, um puta sonho realizado que eu tô conseguindo aproveitar. E tá sendo muito gostoso, cara. Cada detalhezinho que eu mexo na moto, cada coisinha que eu faço na moto, toda vez que eu saio com a moto, é muito foda, é muito bom. Mesmo quando ela me dá uns gastos, como trocar um pneu, como fazer uma revisão, tá sendo muito foda, tá sendo muito bom, assim, tá sendo muito prazeroso. E cara, é uma das melhores coisas. É muito melhor do que tu realizar um sonho, é tu conseguir aproveitar esse sonho realizado, usufruir dele. E, puta, tô conseguindo com essa moto e tá sendo muito foda, cara, muito foda. Recomendo, se atentem a isso, não só a realizar os sonhos de vocês, mas também a aproveitar quando vocês realizarem. Beleza, gurizada? Porque pra alguns é difícil e aí a gente tem que valorizar essa correria que a gente faz até conseguir realizar as coisas. É isso aí, gurizada. Valeu, até o próximo vídeo.